galera, tô aqui comentando a BDS, tamo junto, moleque do Chapa Quente, Ribeirão Preto. É nóis. Alô, Vitão, Vitão, toda rapaziada, vai segurando. É o 2D que tá mandando. Vou dizer como é o papo. Vou plantar só um pouquinho, porque eu vou soltar o papo. Vou dizendo como é. E tu vai me dizer, ego. Vem que o mano vem que o velho. E o meu corpo não esquece. Só moleque boladão. Vou dizer tu não se esquece. Vem com mais de mal um pouquinho. É o de menor da BDS. Tá ligado, o padrão tá louco. Olha só no que eu vou te dizer. É o menor da BDS. Fechado com o ADD. Caiu a roupa, tá bom, tá bom. Tá na rima, mas não se arrepende. É o bonde da BDS. Minha cidade tira a banda. Rima não tá pesada. Eu rimo esse bando é sem caô. Essa aqui é pra dar final de semana. Chegou, final de semana chegou. Tamo junto, valeu, Zica, valeu, rapaziada. É nóis, vamos lá. Alô.